Hello. Você que tá sempre por aí, ele pode pular em cima da gente? Oh, wow. Não, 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 não. Oh, he's looking for something, isn't yeah, he? Yeah. We're going to give him a banana, which is probably not the greatest thing to do. Sure, he wants a banana. He's looking for somebody. Are you morning? We got the PC Black. Another one over there. Look, what's? Thing? No, I don't know. Nothing. What about the water of the eye? Sean, have you seen the other one there? Yeah. Over there. Another one there. Yeah. Dash na árvore, põe na árvore. Yeah, põe na árvore. Bota aí nessa árvore esse galho ali, ó. Ele tá louco pra comer. Você acha que é uma coisa pra também? Ah, tô sabendo pra eu comer. Vai pegar. Vai pegar, ó. There you go. Yay. Oh, how nice. Oh, my God, so much to me. That on top. Põe na árvore, pronto. Deixa tudo na árvore que tá fria. Tem, viu? There's only right here. Where? Quem trouxe a banana? Isso é um show, eu não vim nem pagar. Eu não devia nem pagar o tour, né? Não, não devia, você não paga o tour. Ó, banana, olha que delícia. Ó, depois dessa você não vai nem me cobrar o tour. Eu vou chegar lá. Chegou um outro lá, Brandão. Olha que lindo, comendo. Eu vou chegar lá. The other, come here. Take the banana. Ah, see another. There's another here. Yeah. Now you guys don't have to go to the Jardim Botanico, although it is very nice. Coming over there, too. Yeah. I think it's another kind of monkey. It's not the same one. No, it's not the same. It's yellow, it's black. Yeah, really black, yeah. It's normal. It's normal. Yeah, the first is over. Oh. What is that? Dus hij vroeg het en ik ben het zelf op elkaar wat. Abre. Hoe is het met de motor? Can I get out? Can I get out and get a little closer? Yeah? I don't think so. Just walk on there. Can I get out? Yeah? Cuidado, hein? Qualquer coisa que você tem que fazer. Não, não, não. Isso não existe. Existe, Cecília. Macaco é um bichinho traseiro, muito bonitinho, mas eles fazem macacada. Ó, tem outro ali já. Legal. O que é que ele está afraid? O macaco vê a banana e vem correndo. Acho que ela vai como fosse. Please, sir, come back. We are going. Look, that one. Vamos embora. Vamos embora. Vem, vem, vem. Ok. Como é que se chama? Como é que fala de boy em inglês? Não sei.